Caralho! Vai, vai! Aí, aí! Refel vem com seu moletom, mas na rima ele é mole, não alcança o tom. Então já era, você sai fora com a Katy Perry, não alcançaria o tom nem se você fosse o Jerry. Então já era, meu mano, você tá ligado que eu causo seu fim. Você Tom e Jerry, eu Tom Jobim. Então já era, meu mano, que eu vou nesse instante, cê perde pro Kant. Seu rap faz nós rir, Tom Cavalcante. Aê, meu mano, toma, por falar em tom, punchline cê toma. Então vai ver no true, vai pra casa comer cuscuz. Cê vende blusa, mas não representa o blues. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Aê, mata ele. Aê, aê. Ó, uou, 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 uou. Te falo com disciplina, até porque não preciso cantar pra te ganhar, eu te quebro na rima. É foda, cê tá ligado na pegada? Não é questão de afinação, sua voz não tá afinada. Eu falo pra você, eu vou assim. É Tom e seu frita, mas sem sinal do que? O celular da Tim. Então, cê tá ligado assim, porque você vacilou e você sabe que é falar de Tom Jobim. Quem é você pra citar Tom Jobim? Que asneira? O que que cê fez pela música brasileira? Não adianta, não se zanga. Sem Nelson Triunfo e nessa de fruta você vem sem Nelson Pitanga. Entende? É isso mesmo, não vacila. Aproveita que é Nelson Pitanga e vai pedir ajuda pra Camila. Ô Camila! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Barulho Brasil mas do Kant! Barulho Brasil mas do Refel! Mais uma vez, Kant! Erga a mão pro Kant, família! Erga a mão pro Kant! Pra quem? Pro Kant! Erga a mão pro Refel! É pro Kant, não pro alto! Nossa! Deu Refel! 1-0 Refel, família! Deu Refel! 1-0 Refel! Refel, recomeça! Filha da puta do inferno. Aí. Ó. Mano, aí. Eu vou matar você cantando. Vai ser assim que eu faço, não é guerra. Então eu faço isso quando eu te jogo na terra. Falou de Tom? Não se espante. É Tom te mata em terra. Então agora o Tom Cavalcante. Então, você sabe nessa fita, cê não tá na cova. É isso mesmo, na moral. Cê tá mais zoado que ele quando era do Zorra Total. Então, aqui, eu vou ser cruel. Nessa aqui, cê apanha pro Refel. Te falo na fita, cê não cumpre seu papel. É Zorra Total, cê tá gaguejando, desenrola, carretel. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Pode fazer o beatbox? Pode calar a boca, por favor? Obrigado. E o beat do Yuri? Meu Deus! Pode falar, cara, viado. Silêncio aí, família. Aí, aí. Vai, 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 vai. Ah, cê vai perder e vai fazer terapia. Cante não Cavalcante. Mas hoje, maluco, eu vou ter que te mandar pra pia. Sua rima é uma piada. Você tá ligado, meu mano, não arruma nada. Pode ter certeza, cê vai apanhando, meu mano. Agora o freestyle não tá pronto. Não vem falar do Tom, porque você é um tonto. Aê, já era, cê tá no fundo do poço. Descarrega a carretel, com a linha eu corto o teu pescoço. Aê, rap é minha paixão. Sem estirante, cê vai ficar estirado no chão. Até porque você tá no fundo do poço. É só um peixinho e eu cortei o pescoço.
essa votação, família. Barulho pras rimas do Refel! Barulho pras rimas do Cante! E quem quer terceiro, grita o quê? Sangue! Bate volta! Refel começa! Vai aqui, vai! Tá me dando a Sirgut. Aí! Mandou uma rima boa na dele e repetiu duas vezes o mesmo pescoço. É foda, você não desenrola. Você tá travando e de pipa já cê soltou sua rabiola. Não, cê vai perder e não é underground. Que cê tá falando, cê nem ganhou o primeiro round. Falou, esse é seu fim. Falou de zorra, você é totalmente ruim. Então, totalmente ruim é quando eu arrumo o meu verso pra poder tentar comparar com o seu. Totalmente eficiente é o seu verso que é bem forçado e na sua rima que geral nunca entendeu. Demorou, eu não sou bom, meu verso é esforçado. Diferente de outros, otário, não tenho dom. Falou? Meu mano, você desanima. Nesse momento, não tenho dom, compense com meu treinamento. Aê, com seu treinamento não vale ouro. Por isso que eu te quebro, meu parceiro, então agora é sem decoro. Você treina a sua vida, eu falo na pegada. Eu não treino e todo dia eu te deixo com a cara marcada. Olha só que é sem pretexto, sem essa de marca, cara marcada, cê trouxe um texto? Aí truta, vai vendo que cê não rasura, sua cara vai ficar tão feia quanto textura. Ah, na moral, para de força rima, falou tanto de peixinho e não tem a disciplina. Você é vacilão, com você não é monopólio, cê é linha chilena, cê nunca usou lata de óleo. Demorou, eu te arregaço, com as latas de óleo, eu cozinho seus pedaços, otário. Vai vendo, meu mano, cê é um arregão, cê é um MC pederasta, que só beija a boca de fogão. Cozinhar com óleo.